Olá, tudo bem com vocês? Então vamos lá para mais um vídeo. O vídeo de hoje é para você que gosta de um efeito mais liso no cabelo e o frizz mais controlado, porque eu vou falar da escova progressiva da D-Hair. Eu sei que hoje as pessoas estão indo no processo inverso. Muitas já passaram pelo processo de transição e estão deixando seus cachos mais naturais. Mas ainda assim, há aqueles que, como eu, gostam do efeito mais liso. Eu nunca tive o cabelo totalmente cacheado, mas sempre gostei dele com efeito mais liso. Por isso, eu fiz algumas vezes progressiva, acabei tendo um corte químico, fiquei com muito medo de fazer novamente, então passei um longo período sem fazer nada, deixei ele mais natural, usando o mínimo de química possível. Depois de um longo período sem fazer nenhum processo de alisamento no cabelo, então procurei uma amiga minha cabeleireira e ela trabalhava com essa marca, então resolvi fazer o teste. O meu cabelo se adaptou super bem e eu não precisava mais ter aquele trabalho de toda vez que lavava, ter que secar com secador ou passar chapinha para ele ficar mais assentado. Essa minha amiga, que é cabeleireira, estava com uma técnica nova para fazer com que o produto tivesse uma melhor ação nos fios. Então ela gentilmente veio até a minha casa, trouxe os seus equipamentos e nós vamos mostrar para você hoje neste vídeo como fazer uma melhor aplicação do produto nos seus fios. Então, primeiramente, nós vamos lavar com shampoo antirresíduo. Aí o segundo passo é você passar vinagre, qualquer vinagre, vinagre de açúcar, vinagre de álcool, qualquer vinagre. Passar bem e deixar 10 minutos. Depois do vinagre, a gente enxágua bem. Aí você vai ver o que o seu cabelo está precisando, se é hidratação, reconstrução. Aí você vai usar o shampoo que o seu cabelo está precisando. Esse daqui eu vou usar hidratação. O vinagre, você também enxágua de novo. Deixa. Vamos lá, passa a chuva de novo. Mais uma vez. Esperando a gente passar a máscara. Depois de inchar, a gente vai passar a máscara. Vou passar uma máscara de oliva. Vou
dá uma elevada. Toda vez que você hidratar o cabelo, a gente acha que essa condicionadora, essa primeira máscara, depois que você enxágua, a máscara você passa com o condicionador. Então agora a gente vai passar o passo 2. Secamos. Agora. Agora vamos escovar bem, não enxague o produto, escova com o produto. Depois vamos escovar e depois chapar, deixar o cabelo esfriar e depois enxaguar.
Então agora nós vamos lavar para tirar o produto, enxaguar bem e vamos passar um creme. E depois é só secar. Agora vamos secar, bem hidratado. Vocês viram que técnica interessante? O vinagre acaba fazendo um detox nos fios, preparando para receber os produtos. E o legal é que você acaba aumentando a durabilidade e a eficácia dos produtos. A marca recomenda que você fique pelo menos 3 meses sem fazer o processo no cabelo. Mas se você achar que o seu cabelo ainda está bom, você pode ficar até mais tempo. Oi, eu tô aqui para mostrar então o resultado do cabelo, como que ficou. Agora é lógico que ele tá, ela fez uma, secou, fez uma escova depois, e assim quando eu lavar, eu vou mostrar para vocês como que ficou depois da lavagem. Ele é o natural, sem nada. Então, o que eu percebi? Ficou bem macio, tá gostoso, ficou cheiroso. Outras vezes que eu fiz com outros produtos, não ficava tão cheiroso, ficava um cheiro forte. Agora não, ele tá bem cheiroso, o cabelo tá cheiroso, tá macio. Não teve quebra e teve pouquíssima queda durante a lavagem, quase não teve queda. Acho que não desbotou muito, ó. Então depois que eu lavar e antes de secar, eu vou mostrar para vocês como que ficou, como que foi o resultado final dele sem nada, ao natural, sem escova, sem nada. Mas por enquanto eu tô muito contente com o resultado. O produto gostei, achei que tá bem hidratado o cabelo, gostei bastante. Olá, eu lavei o cabelo, agora ele secou e eu vim aqui mostrar para vocês como que ficou. Ó, ficou um efeito bem natural. Ele ficou liso, só alguns frizinhos, ó. Mas ele tá bem natural. Eu não sequei com a escova nem chapinha. Ele ficou assim, tá bem macio. Não teve muita queda, natural mesmo da lavagem. Eu só lavei com o shampoo, passei o condicionador, o meu creme de pentear e depois passei um olhinho nas pontas, só. Se você quiser um efeito mais de salão, aí você seca com uma escova ou passa uma chapinha para finalizar, mas eu gosto dele assim, digamos, um efeito mais natural mesmo. O que eu percebi também é que o couro cabeludo não escamou. Quando eu fazia com outras progressivas, ficava escamando na primeira lavagem, estava cheio de casquinha. Essa vez não ficou e eu gostei muito do resultado, ele tá bem macio,
não precisou fazer uma hidratação, mas eu costumo fazer a cada 15 dias. Então eu achei que ficou muito bom o resultado. O legal dessa técnica é que você pode ter um efeito de salão na sua casa, você mesma comprar os produtos, e não precisa ser essa marca, você pode utilizar a marca da sua confiança, mas com efeito de salão em casa. O kit é composto por 3 passos, então são 3 frascos deste tamanho que você vai adquirir. Cada passo tem uma função específica, e se você seguir corretamente as instruções, você vai ter um efeito bem positivo na sua progressiva. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Então deixe o seu like, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para você sempre ser notificado dos vídeos que eu postar. Também pode compartilhar com os amigos. Não se esqueça de se inscrever nas outras redes sociais. Obrigada por divar comigo neste vídeo.